Banda Pop. Alô? Companhia de Telhado Zé Goteira? Aqui é André P. Panda falando. Quanto irá custar fazer um forro novo na minha casa? De que tamanho mais ou menos vai querer? Mais ou menos desse jeito. Vai custar cerca de 200 mangos. 200 mangos? Isso é um roubo, eu não pago isso. Vou mostrar pra eles, vou arrumar eu mesmo. Eu sou o cara que pode fazê-lo também. 200 mangos, onde puseram as ferramentas? Qualquer um conserta um telhado. Tudo que se precisa é um pouco de piche, algum papel, só isso. Sim, senhor. Consertar telhados é uma das minhas especialidades. O que está acontecendo com esta porcaria? Saia do meu telhado, sua galinha de bico grande. Anda, sai daqui. Eu vou mostrar quem é o chefe aqui. Acontece comigo.
Eu sou o cara mais azarado do mundo. A vida inteira eu tento fazer o que é direito, mas tudo que eu faço sai errado. Eu acho que eu sou um pé frio. Eu te pego. Seu bicho suco. Vou quebrar cada osso da sua cabeça. Companhia de Telhado Zé Goteiro? É aqui quem fala é André Panda. Será que poderia... Não! Arrume você mesmo!